acontece hoje aqui na nossa igreja, da nossa paróquia, em que uma família composta pela mãe, pelo pai e pelas filhas, neste caso, trouxeram este coração, onde no coração se encontra a fotografia da nossa igreja. Isto agora vai acontecer também em todas as igrejas da nossa Diocese de Aveiro. E a ideia, tal como daqui a bocadinho vou explicar, a ideia é que em cada domingo haja elementos da família que vão ser colocados dentro do coração. Coração este que vai ficar aqui exposto na igreja e que no dia 20 de maio irá estar em Calvão, no Colégio de Calvão. Não só o coração que tem a imagem da nossa igreja, mas também os corações de todas as igrejas paroquiais da Diocese de Aveiro. Por isso, desde já, ficais convidados, eu já daqui a bocadinho vou falar melhor sobre isto, para que no dia 20 de maio, onde não vai haver missa alguma nesse domingo, a não ser lá, em Calvão, todos nós somos convidados, desde os mais pequeninos, obviamente com a ajuda dos pais encarregados de educação, até aos mais velhos, estamos a organizar excursões para isso, para que lá, com o Sr. Bispo, com todos os padres de todas as paróquias da nossa Diocese de Aveiro, possamos, de facto, colocar no coração de Deus a nossas famílias. A Igreja Matriz de Trabaçô, neste caso, é a família de todas as famílias aqui da nossa terra. Depois, as famílias da nossa terra que estão representadas pela família das famílias, que é a Igreja de Trabaçô, vai estar conjuntamente com todas as famílias da Diocese em Calvão. Eu peço que deixem agora então assim aí à frente e vai ficar agora durante estes dias e em cada domingo, em cada sábado, irá ser preenchido com outros elementos das nossas famílias. No próximo sábado vai acontecer o mesmo, depois daqui a 15 dias e a mesma coisa e assim sucessivamente até ao dia 20 de maio. Muito obrigado. Podem ir para o vosso lugar. Esta Sabrina vai dizer, uma vez que tem muito a ver também com isto que está aqui diante de nós. Este coração, uma fotografia da nossa Igreja Matriz, que hoje aqui apresentamos, vai recordar-nos ao longo desta caminhada da família o dom que é a família para cada um de nós. E ao mesmo tempo que pertencemos, como cristãos, a uma família de famílias. Como a Sabrina, a catequista, disse, nós temos diante de nós este coração. Neste coração está uma fotografia da nossa igreja. Em todas as igrejas, das mais de 100 paróquias da nossa diocese, acontece o mesmo. Se entrares em alguma igreja matriz, encontrareis um coração. E dentro do coração encontrareis a fotografia dessa paróquia. Agora, em cada fim de semana, como a catequista disse, aqui a igreja representa a nossa paróquia. E o que é a nossa paróquia? A nossa paróquia é um conjunto de famílias. Só que cada família tem o pai e a mãe, e tem os filhos, e tem mais alguns elementos da família. E então, em cada semana, vai estar aqui, além da igreja, vai estar representada aqui a figura do pai, a figura da mãe, a figura dos filhos, e depois, no dia 20 de maio, todos estes corações vão estar no Colégio de Calvão, no antigo Seminário de Calvão. Vai ser lá celebrada a missa, vai ser lá realizada uma grande festa, a festa de todas as famílias
paroquiais e de todas as famílias de que nós fazemos parte. Todos nós somos convidados a ir. Eu daqui a bocadinho já vou falar sobre isso. E então, estes corações, vai estar lá o nosso coração, o coração da nossa paróquia, vai estar lá, vão estar lá os corações de todas as paróquias da Diocese e vão ser colocados atrás do palco onde vai ser celebrada a missa. Só que, além deste coração que representa a nossa paróquia, os meninos e meninas que andam na catequese do primeiro ano até ao sexto ano vão levar um coração também para casa. Um coração que vai ser dado pelas catequistas. E nesse coração, cada menino e cada menina, com a ajuda dos pais, vai colar nesse coração que leva para casa, vai colocar o pai, a mãe, os irmãos, depois as catequistas vão dizer como é que se faz. Os mais velhos, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro e décimo segundo, e os mais velhos, vão receber uma fitinha como esta que eu tenho aqui no pulso. Esta vai ser, é uma fitinha cor de laranja. É cor de laranja, vai ser entregue depois àqueles que não são nem pai, nem mãe, nem irmãos. É, não, vossos irmãos vão receber uma coisa destas. Os irmãos vão receber uma coisa destas. Vocês vão receber uma de cor azul. Vocês, o do sétimo ano em diante. Mas os meninos mais pequeninos, até ao sexto ano, que recebem o coração, se tiverem irmãos mais velhos, quem é que tem aqui irmãos mais velhos que andam no sétimo, oitavo ou assim? Vocês vão receber também uma desta cor. Compreendem? Não faz mal que não compreendam tudo. Para já, o importante é isto. Em todas as igrejas vai ficar um grande coração com a igreja da paróquia. Depois, vamos ter em cada sábado, em cada domingo, em cada fim de semana, vamos ter aqui a figura do pai e da mãe, e dos irmãos e dos outros elementos da família. Vocês em casa vão fazer o mesmo. Os mais velhos vão ter uma fitinha para ficarem, como eu, ligados à família. E tudo isto vai até os vossos corações. Até os corações que vocês têm em casa, vai ser levado para Calvão, para o colégio de Calvão, onde vocês, pois tem que ir. Ai, tá, mas eu não tenho transporte. Não faz mal. A gente está a organizar também excursões. E que só custa 4 euros. É 2 euros para lá e 2 euros para cá. E então, os meninos, o que é que vão fazer? Vão pegar no coração, ao chegar lá. Lá vão dar uma fitinha, outra fitinha, para vocês amarrarem o vosso coração numa árvore. Ah, isto é muita coisa, muito. É, enfim, para já... Como já deram conta, está a ser colocado dentro do coração uma fotografia da imagem da Igreja Matriz de Espinhel, de que nós pertencemos na paróquia, e uma outra da nossa comunidade aqui de São Pedro de Paradela. Para serem testemunho também as felizes, comunidade de vida e de amor.
verdadeira igreja doméstica e necessário fermento de uma nova humanidade. Caminhamos com o jubileu dos 75 anos da restauração da nossa diocese. A missão jubilar aproxima-se. A caminhada da família 2012 e a festa das famílias são já em si uma bênção para as famílias e para a diocese, paternidade de famílias, mas são também uma privilegiada oportunidade para despertarmos em cada família da nossa diocese a sua vocação na Igreja e a sua missão no mundo. Esta bela caminhada da família 2012 é assim o esperado caminho rumo ao jubileu da diocese. E a festa das famílias é sinal e pórtico da missão jubilar que assim se abre a todas as famílias da diocese da Aveiro. A caminhada da família 2012 desenvolve-se em pleno tempo pascal e culmina no mês de maio, o mês de Maria e mês das Mães, com a nossa festa das famílias no Colégio de Nossa Senhora da Apresentação, em Calvão. Consagra Maria, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, as famílias da nossa diocese, e confio na nossa missão espiritual e o sana. Só se vai dizer que foi a nota do nosso bispo, Dom António Francisco dos Santos.